Ora, boas pessoal, vamos aqui para o episódio número 10 do Dust. Sou o Chumbinho, dos passarinhos. E hoje tenho comigo aqui o meu cunhado e a mini Chumbinha. E vamos aqui continuar a situação situada no Kosovo. Bora lá, eu não me lembro onde é que é. Ah, está ali. Tínhamos chegado aqui, não? Hmm.
Apanhámos aqui umas coisas para recuperar. Então. Hello. O que é que temos aqui para vender? Podemos vender um. Podemos vender um. Ok, ok. Isto tem uma carrada de merdas. Your transa- watch your- Então agora podemos ter ido por aqui. Mil XP. Estrela, 3 estrelas só. Então. E apanhamos aqui o Master of Game. Espera aí, então aqui não se pode ir agora. Aqui é só a cena. E dizer-me onde é que a gente tínhamos que ir. Já temos que ir por ali. Thank you.
próximo episódio. Lava Manel. Vai aqui, ó. Level up e vamos para... acho que... a seguir metemos a cena. Será por aqui por baixo?
Não explica esta merda, não. Thank you.
Child of Light também começou, claro, quem ainda não viu. Child of Light, desculpa, é uma boa ideia. Estou me matando. Poderoso.
no fim do episódio. E este episódio é só fruta. É só fruta este episódio. E gajos e jogadoras. Mas aqui há muitos tesouros, não sei, não. Tenho que salvar, pá. Ficamos aqui no décimo episódio, aqui no sítio em que percorremos isto tudo, acho eu. Pronto, andamos perdidos e tudo. Quests. Estamos aqui a fazer uma carrada de quests, estão a ver? Isto é muito bom. Isto é os que já fizemos. Isto são as notas. Yeah. E o décimo primeiro episódio é para amanhã ou para a semana.